yo acho que es así. Nos viemos practicando, pero hace 3 meses que no estaba practicando. Día con sol y lluvia, de mañana y de tarde. Practicábamos hasta sábado. Los días que no andaba de tarde en nuestra cancha porque llovía mucho, nos íbamos lá y practicábamos no club. Yo acho que está de más hablar que tenemos que llegar aquí, botar raza y ganar. É isso, o que temos é raça. Temos que sacar 3 pontos, cara. Temos que jogar até a última pelota, cara. Não podemos dar uma bola. Eu quero ver a união do grupo, vamos já. Como digo, soye. É como digo, eu não sou técnico, vocês são amigos, companheiros, vou treinar, vou treinar lá com vocês. Mas vou de manhã, de tarde, todos os dias treinar, vocês vão deixar vocês treinar. Se terminar, vamos aqui, vamos aqui, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos. 1, 2, 3, vamos lá, vamos lá. Da um peão de sonar.
Somebody.